Fala família Eurotruquei, tudo bem com vocês? Style Game com mais uma gameplay, né, customizada nessa Volvo aqui 750, nossa topíssima de linha aí. Estava um pouco sumido na gameplay, mas hoje estou de volta aí com vocês, beleza gente? Já trazendo mais gameplay de Eurotruque aí, então fique ligado no nosso canal, tá? Eu dei uma customizada nessa Volvo 750 aqui e a gente vai tá fazendo uma viagem aqui pro lado de Tamandaré, beleza? No mapa Suparaná, mano. Se você se encontrou aí com esse canal aqui, já se inscreve no canal, já vai deixando um likezão aí pra tá me ajudando muito aí, beleza? Na verdade essa é 450, essa não é 750, beleza? Então vamos que vamos, vamos pra mais uma gameplay ali, beleza? Vamos que vamos. Então é isso, gente. Já estamos de volta aqui. Vamos seguir nosso caminho aí. A viagem vai ser um pouco longa, 187 km de distância aí, pra gente entregar nossa encomenda lá, beleza? Vamos passar devagarzinho nesse quebra aqui, mano. Que esse quebra aqui, esse quebra não é brincadeira. Ainda mais que a gente tá com a Volvo super rebaixada, o chassi rebaixado, mano. Você que não tem esse mod ainda, vai no meu vídeo lá que eu vou estar ensinando a vocês como fazer a instalação do mod chassi rebaixado, valeu? Então vamos seguir nossa trilha aí. Vai ser um pouco distante essa viagem aí, mas a gente tá por aqui. É no mapa Paraná e Sul, o melhor mapa que tem. Até agora não joguei um melhor que esse. Dá uma freadinha aqui, porque, meu irmão, senão o freio tá com uma intensidade muito forte, né? Coloquei essa intensidade muito forte nele aí. Vamos passar de ladinho aqui nesse quebra. Olha só, quase que nossa Volvo não passa aqui, mano. Vamos embora, né? Tá um dia bem claro, meio-dia e 7 minutos. Vou ter bastante cuidado aqui nessa curva aqui. Vou passar devagarzinho aqui porque pegou ali, hein? Pegou, hein? Já tá vendo ali um polícia ali atrás da gente aqui. A estrada tá meio esburacada. Bastante cuidado para não furar nosso pneu aí. Então vamos nessa. Tem bastante cuidado também, porque essa caminhão tá bem qualificado com motor V8, aí tá super potente. A gente tem que ter bastante cuidado para não sair da trilha da estrada aqui, porque qualquer coisinha a gente pode cair no mato aí na ribanceira. E aí é PT total, perdemos nosso caminhão novo aí da Volvo. Caminhão em bala mesmo aí, ele pega 100 km rapidinho. Bastante cuidado aqui, só vamos na banguela aqui. Tive que botar do lado ali pra não bater no carro aí, mano, senão ia dar ruim pra gente. Nesse mapa é subida, é ladeira, é serra, é fazenda, é uma loucura esse mapa aqui. Então a gente tem que estar sempre ligado. Agora que deu, hein? Fui frear na ladeira, olha aí. Trazou minha Volvo toda, mano. É uma estrada bem movimentada de carros, caminhões aqui. Aqui passa diariamente mais de 1000 caminhões por dia.
freadinha aqui e eu... Para em cima, mano. Se a gente não para em cima ali, caba, ia ser capaz de arrebentar o chassi todinho da Volvo aí, mano. Então não vamos nessa. Vai seguir aqui, ó. Pegar pra essa BR direto aqui. Tá topíssima a nossa Volvo 450. Vamos dar uma freadinha aqui, porque essa curva é bem perigosa, essa rotatória aqui. Passar de boa aí, né? Você vai pegar aqui esse... Acho que errei aí o caminho, mano. Meu Deus do céu, quase que eu vou pra outro lugar aí, ó. A curva é pro lado de cá, ó. Na pista, como o chassi da gente tá muito rebaixado, se pegar ali, mano, aí dá um dano drástico, né? Então a gente tem que ter bastante cuidado. Tem 5 horas para chegar lá ainda. Só rodear de matos aqui, mano. Tem que ter bastante cuidado. Tem bastante cuidado porque, como o nosso caminhão é bem rebaixado, mano, pegar naquelas pontilhas aqui da pista aqui é um dano miserável. Então a gente tem que manter sempre a cautela aqui para não tá passando por cima das pontilhas aqui, ó. Feito isso aqui, mano. Acho que agora a gente já pode ir, né? Vou pegar a rotatória aqui. Agora a gente vai ter que enfiar o pé aí, porque a gente já tá um pouco atrasado, né? Nada hoje aqui é a rua.
se dá pra gente passar. Agora dá, vamos embora. Tudo livre aí. Vamos pegar a estradinha de barra agora, pouco mais de 69 km de distância. O caminhão tá dando um probleminha aí, não sei qual o caso, mas dá pra chegar até o final aí. Tem bastante cuidado aqui, tem muita estradinha assim de uma ponte de madeira por aqui. Nesse mapa tem diversas pontes, a gente tem que ter bastante cuidado. É uma ligação em estrada de barra e rio, né? Então a gente tem que ter bastante cuidado aqui pra gente não fazer besteira, né? Uma estradinha aqui, ó. A gente passou na raça, mas passou. Vamos ver se a gente consegue subir essa ladeirinha aqui, braba. Uma ladeirinha bem braba aqui. Agora foi que deu, hein, mano. Parou bem na ladeira. Vamos ver se ela consegue ligar aí, hein. Como que deu. Pouco mais de 52 km para terminar nossa viagem. Falta muito chão ainda, né? Como é estrada de barra, uma curva aqui, uma curva lá. Então é muito difícil. Fica muito difícil para a gente chegar rápido assim. Ainda mais quando é uma localização dessa assim, estrada é muito estreita. Mais uma estradinha de barra, uma estradinha de madeira para.
Então, família, já chegamos aqui. Anoitecendo já, mano. Tive mais um probleminha pela ponte ali. O caminhão não quis pegar de jeito nenhum na ponte. A gente tá tentando finalizar nossa viagem aí. Mas tá um negócio brabo, hein? Tendo muita dificuldade pra chegar. Nosso ponto final. Já anoiteceu aqui 7h44 da noite na fazenda. E a gente vai tentando chegar lá no nosso destino. Um bocado de buraco aqui agora, bem estreito, olha só. Estrada bem perigosa essa, nunca vi na minha vida. Uma ponte, a ponte. Tem que passar devagarzinho ali, mano. Como o caminho é rebaixado e qualquer toquezinho ali já era, hein? Botar pressão. Acho que é outra ponte aqui, se não me engano. É isso mesmo. Passar devagarzinho aqui. Agora foi. Uma curva em cima da outra, tem que ter bastante atenção aí e muito cuidado, né? Mais uma ponte aqui, a gente tem que passar tranquilo. Ó, qualquer coisa é dano, mano. Seis da noite, a gente não chegou ainda. Faltando 45 km. Uma curvinha braba pra cá agora, pra esquerda. Passar devagar aqui, porque pelo amor de Deus.
Minha nossa senhora, que pista braba essa, hein? Pula, pula dos bravos, hein? Deixa eu passar devagarzinho assim, senão meu caminhão não vai sobreviver, né? Se eu desligar aqui, ó. Ainda dá pra ver o pôr do sol lá. Coisa linda, hein? Mas depois disso aqui não enxerga mais nada. Eita, essa daqui é das bravas, hein? Olha essa ponte aqui, meu pai. Olha pra aí. Que ponte braba é essa, hein, mano? Pense em uma viagem longa, acaba. Chegar no final nosso percurso, faltando 6 km aí para terminar. Finalmente chegamos no nosso percurso aí, mano, depois de longa viagem. Rapaz, que pista perigosa é essa, viu? Colocar lá o nossa encomenda lá, mano. Tá louco. Onde é que eu entro aqui? Acho que é por aqui, ó. Fazer uma volta. Ah, aqui dá. Thank you.
Família, eu vou ficar por aqui, família. Foi uma longa viagem aí, mano. Uma longa viagem mesmo. E a gente vai estar ficando por aqui, beleza? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa um likezão. Vai estar me ajudando muito aí a fazer outras gameplays. Valeu, família? É isso aí, com o nosso avô 420 é só super qualificada, com chassi rebaixado. Se você quiser esse mod, tem um vídeo no nosso canal também aí, tá bom? É isso aí, fui, até mais.